Eu já estou com o meu convidado no estúdio do programa da Tamires, Marcos Vaz. Eu sempre falo o seguinte, Marcos Vaz é um cartunista conhecido mundialmente. E agora o Marcos Vaz, ele é de Umuarama, né? Vocês que são de outros estados, ele é de Umuarama, Paraná. E ele montou uma loja chamada Umuaraminha. Tudo bem, Marcos? Oi, Tamires. Uma satisfação enorme estar com você aqui. Que saudade, né? Já. Quero também dar um oi para o pessoal de casa, os telespectadores da Rede TV, da nossa amiga Tamires, que hoje já está chegando aí até Santarém. Verdade. Né? Mandar um grande abraço para o pessoal de Goiás, né? O pessoal Uberaba. De Uberaba, enfim. E principalmente para o pessoal de Umuarama, que é a nossa terra natal, onde é feito o programa. E também pelo fato de eu estar aqui hoje falando da loja Mimos do Umuaraminha, né? Para o pessoal que não sabe, o Umuaraminha é um índiozinho, esse personagem aqui, que eu criei quando eu tinha 15 anos, em 1986, e que em 1990 foi instituído como símbolo oficial da cidade, ao lado da bandeira e do brasão municipal, um fato então inédito no Brasil, fazendo de Umuarama a primeira cidade brasileira a adotar como símbolo oficial um personagem de histórias em quadrinhos. Hoje esse personagem completou 30 anos, no dia 5 de abril, deste ano, e aí para comemorar, para marcar a passagem desses 20 anos, desculpa, desses 30 anos de instituição, né, até eu tô perdendo a conta, já tô velho, né, e nós abrimos então a loja Mimos do Umuaraminha, onde o público pode ter acesso a vários mimos, a vários souvenirs com o personagem que é a cara da cidade, o personagem símbolo da cidade, o Umuaraminha. Puxa vida, mas eu estou encantada com tantos produtos, hein? Uhum. Quanto investimento agora, né? Agora, deixa eu te fazer uma pergunta. E a pandemia, como que ficou para você como artista? Eu falo, meu, você é um grande artista. Olha, Tamires, a pandemia, eu acho que para todos nós da classe artística, para todos aqueles que trabalham na área de eventos, ela foi um grande balde de água fria, né? A pandemia, ela atrapalhou demais os nossos projetos. Eu tinha vários projetos a serem executados esse ano em razão dos 30 anos, né, desse jubileu de pérola do Umuaraminha. Todos eles, enfim, praticamente foram cancelados. E o que nós conseguimos fazer, efetivamente, foi abrir a loja Mimos do Umuaraminha e vamos lançar também, agora, o quarto livro da série A Alma de Umuarama é a Literatura. Esse livro do qual você participou em todos os lançamentos. Né? Tenho aqui os livros para mostrar aqui para o pessoal de casa, para eles poderem acompanhar. Né? O livro Umuaraminha e muito lindo. O Contador de Histórias, né? Que foi o primeiro livro que eu escrevi com a Ângela Russo, que teve recentemente no seu programa. Sim, sim. Uma grande amiga. Depois, na sequência, lançamos Umuaraminha, Minha Umuarama Oriental, onde a professora Sandra Hiraga, em métricas de Haikai, ela conta, então, a história da comunidade japonesa nipônica na nossa cidade. Verdade. Um livro belíssimo também. E ano passado lancei com a Miss Umuarama, Miss Brasil e Miss Universo Terceira Idade, Anne Sionken, o livro Umuaraminha, Umuaramando os Esportes. Esse livro que ela fez em homenagem ao Mário Onken, que dá nome ao ginásio de esportes da cidade, e que foi um livro também muito interessante, que foi o terceiro volume da série A Alma de Umuarama Literatura. A Alma de Umuarama Literatura nasceu a partir da leitura que a professora Irma Lovato fez do personagem Umuaraminha. Ela fez a leitura seguinte. Se o Umuaraminha é um personagem de histórias em quadrinhos, se ele só existe nas páginas dos gibis e nas páginas dos livros, logo ele é um personagem literário, né? É um personagem da literatura. E se ele é um personagem da literatura e ele é o símbolo da cidade, ele expressa a alma da cidade. Logo, a alma de Umuarama é literatura. Quando ela me falou isso, ela me fez essa leitura, na hora me veio a ideia. Nossa, temos que lançar uma série de livros aí, né, aproveitando esse gancho, juntando o meu trabalho de quadrinhos com o trabalho de autores locais. E foi o que fizemos. Né? Então tivemos o primeiro livro da Ângela Russo, o segundo da Sandra Hiraga, o terceiro da Anne Sionken, e estamos agora com o quarto livro, que será lançado em novembro, aqui em Umuarama,
da professora Maria Cristina Madeira, da Rede Municipal de Ensino, que é um livro belíssimo, gente, que é o livro que vai marcar os 30 anos, uma comemoração belíssima, com o apoio da Prefeitura Municipal de Umuarama, que é o livro O Pequeno Príncipe e o Umuaraminha na Capital da Amizade. O Pequeno Príncipe estava lá no seu planetinha, com a sua rosa que ele cultiva. Afinal, cada um de nós é responsável por aquilo que cativa, já dizia o Pequeno Príncipe. E ele ficou sabendo que havia uma cidade no planeta Terra chamada Capital da Amizade. E ele falou, eu preciso conhecer essa cidade. E foi então que ele veio para Umuarama, foi recepcionado pelo Umuaraminha, e o restante da história, você tem que comprar o livro para saber. Né? Vá à loja Mimos do Umuaraminha, na Rua Arapongas, número 3771, fica vindo pela Praça Arthur Thomas, você desce a Rua Arapongas, passa na frente do Bar Senadinho, atravessa na outra rua, passa na frente do Arafogos, atravessa Getúlio Vargas, você já vai ver o totem lá, do Umuaraminha. É ali. Chega, interfona, porque não é uma loja de portas abertas, né? Nós temos todo esse cuidado. Sim. Então, assim, vá de máscara, senão não entra. Sim. Vai ter o álcool gel lá na porta e a entrada é restrita a 3 pessoas, tá? Por vez. Agora, quem está nos assistindo que é de outros estados e olha, gostaria de ter o livro? Bom, além dos produtos do Umuaraminha que vocês estão vendo aqui, nós estamos preparando uma linha especial com o personagem Brasilzinho. Para vocês entenderem, eu fiz o Umuaraminha, depois fui morar em Curitiba, onde eu fiquei por 18 anos, e eu fiz o personagem Curitibinha, com o qual eu trabalho até hoje, com a Prefeitura Municipal de Curitiba. Inclusive, temos aqui o Curitibinha e a Curitibinha, que estão aqui conosco, tá? Ao lado da Tamires. Curitibinha é um personagem com o qual eu trabalhei durante muito tempo com a Prefeitura de Curitiba. Foram mais de 6 milhões de exemplares impressos do jornal Curitibinha Escolar. E eu continuo trabalhando hoje com o prefeito Rafael Greca de Macedo. Se Deus quiser, espero que ele se reeleja, para nós podermos dar continuidade a esse trabalho belíssimo. E o Curitibinha também está à venda na lojinha, tá? Nós temos os bonequinhos que também estão sendo vendidos na loja hashtag Curitiba Sua Linda. Então, assim, todos os pontos turísticos de Curitiba, você vai encontrar, então, os bonecos do Curitibinha também, entre outros produtos. Como eu vi que havia essa deficiência aqui em Umuarama, que não tinha ninguém fazendo esses produtos com a cara da cidade, eu decidi abrir a loja Mimos do Umuaraminha e nós vamos continuar investindo em novos produtos, vem novidades por aí. O pessoal tem gostado muito, viu, Tamires? Ah, imagina. O pessoal tem gostado muito. E aí, então, continuando a história, daí eu fiz o Curitibinha. E em seguida, eu fiz o personagem Paranazinho. O Paranazinho eu trabalhei com o governo do estado do Paraná durante muito tempo também. Trabalhei com a Sanepar, com a Copel, trabalhamos com a Secretaria de Fazenda, com a Secretaria de Comunicação. Então foi um trabalho belíssimo também com o governo do estado. Queremos retomar, né? Vamos ver se o Ratinho vai abraçar a nossa ideia. Estamos aí trabalhando nesse sentido. Na sequência, eu criei o personagem Brasilzinho, com o qual eu trabalhei com o governo federal, Ministério da Justiça, Ministério da Educação. Trabalhamos com o CONSEA, Conselho Nacional de Segurança Alimentar. E agora também estamos trabalhando para voltar a trabalhar aí com o governo federal em projetos educacionais. Que também você pode fazer isso para outros estados, né? Exatamente. Que, nós estão aí acompanhando a gente. Olha, o trabalho é maravilhoso. Isso. É muito bom mesmo. Eu lembro que você fez o do Procon, né? Isso, Procon Júnior. Procon Júnior. Gente, mas olha, que espetáculo. Já isso para as crianças é ótimo. Tem que ir crescendo já e sabendo das coisas. Sim, tem que estar bem informado de tudo. Com certeza. Né? A informação hoje tem muita. Serve até pra gente, viu? Mas a informação de qualidade é pouca. É, né? Verdade. Então, assim, nosso trabalho é sério, um trabalho educacional, é arte e educação, né? A gente pega a arte dos quadrinhos com a educação e fazemos um trabalho para as crianças. O Brasilzinho, então, retomando lá o fio da meada, pro pessoal de casa aí, de outros estados, né? E até do Paraná mesmo, de outras cidades, nós vamos estar em breve com o site do Brasilzinho. Eu volto aqui no programa da Tamires para falar. E nós vamos estar com uma linha de produtos do Brasilzinho, resgatando o amor à pátria, resgatando a cidadania, resgatando a valorização do que é nosso, do que é do Brasil. Tá bom? Então nós vamos ter também os produtos do Brasilzinho. E para o pessoal de Umuarama, esses belíssimos produtos,
tá? Produtos com a cara da nossa cidade, como essa almofadinha aqui, ó. Sim, para viagem. É uma almofadinha de viagem. Essa aqui é infantil, né? A gente acabou não fazendo adulto, fizemos só infantil, mas é uma almofadinha muito bonitinha, onde a criança pode descansar o pescocinho, sim, numa viagem, ou até mesmo numa aula hoje online, né? Em alguns outros momentos, ela pode até assistir um filme, alguma coisa, tá usando essa almofadinha. Posso mostrar mais alguns produtos? Pode, pode. Ó, temos aqui também essa almofada, que é uma graça de almofada, olha só. Uma almofada comum, né? Uma almofada normal, mas também aí um presente belíssimo, um verdadeiro mimo nesse final de ano, nessa semana aí das crianças, aos pais que tiverem interesse, ó. Que gracinha essa almofada também para a criança despertando o amor pela nossa cidade. Temos aqui, então, essa mochilinha infantil, né? Uma mochilinha feminina, mas também se os meninos quiserem usar, não tem, sim, problema algum. É. Né? Uma mochilinha cor-de-rosa, ó. E que tem feito bastante sucesso, tem saído bastante. Temos também essa mochilinha aqui também, pode ser para menino e para menina, que nós trabalhamos muito essa imagem aqui, como se fosse a primeira linha, né? Nossa, que é, inclusive decora a loja. Então é uma mochilinha também bem assim para criança ir para o clube, levar uma toalhinha, um piquenique, né? Sim. É uma coisa bem bacana. Agora eu vou mostrar... Ah, esse daí para mim é o produto mais lindo da loja. Eu achei... Esse produto aqui, muito lindo. Gente, eu falo que isso aqui é o kit pipoca. É o kit pipoca mesmo. É mesmo? Isso. Olha. É o kit pipoca, onde tem o baldinho. Mostra lá o baldinho. O baldinho. O baldinho para a criança colocar a pipoquinha. Foto do índio. Eu sou muito pipoqueira. Aí depois tem ali o copinho para pôr o suquinho, ou o guaranazinho, ou a Coca-Colinha. Isso. Ou o suquinho de laranjinha. Daí você escolhe, né? E aí, a almofada, para você pôr no colinho lá e tá assistindo o seu filminho. Esse produto, na minha opinião, é o mais lindo de todos. Mas assim, todos são muito bonitos, né? Bacana, mas esse porque é um produto... é bem encaixadinho, coloca em cima da perna, né, mamãe? Isso. A criança não faz bagunça, não fica derramando pipoca para tudo quanto é lado. Então, é muito bonito. E lindo tanto, esse produto. Eu gostei, achei todos lindos, mas esse aqui faz a diferença, viu? Faz, é o mais bonito, muito na minha opinião. Muito show. Vou pôr aqui é o carro-chefe, de novo. Aí nós temos também... A bisnaguinha, para álcool gel, agora em tempos de pandemia, né? É uma forma lúdica da criança estar lembrando de pôr o gelzinho, apertar na mãozinha e estar mantendo a sua higiene. Exatamente. E daí o estojinho. Tem estojinhos, canecas. Estojinho pode ser uma menina necessaire também. Sim. Para viagem. Essa caneca que eu acho belíssima, que também é um produto, na minha opinião, quase igual a almofada, porque eu acho linda essa caneca. Ficou muito bonito. Né? E um colorido bonito. Essa caneca vende muito bem. Uma caneca de porcelana. Temos aqui o chaveirinho. Do Moraminha. Temos vários tipos de chaveirinho. Ó. Esse é o chaveirinho de cabecinha do Moraminha. Que legal, gente. É a cabecinha do Moraminha. Depois temos esse chaveirinho também, Tamires. Ó. E que pesadinho. É, então. Temos esse aqui. Que é uma... Esse aqui não tem como a pessoa perder a chave. Porque é uma almofada. Esse aqui é difícil perder, hein? Ó, que bonitinho. Uma almofadinha. E nós temos esse outro aqui, ó, que é o bonequinho do Moraminha. Também, ó. Que bonitinho. Uma almofadinha também com o personagem. Né? Canequinha para criança de plástico. Não tem perigo de quebrar e machucar. Isso. Claro que quebra, mas não é o vidro, sim, né? Sim, mas é bom pensar em tudo, né? Temos esse outro. Essa outra caneca também aqui. São canecas aí em torno de 10, 12 reais. Essa daqui é mais cara, é 30. Pode falar o preço? Sim, e essa daqui é mais o produtinho mais barato que nós temos na loja, que é 5 reais. Uhum. Que é o copinho. Tá? Então, Miris, e tem esse bonequinho também, que é um boneco de almofada. Muito lindo. Lindo. Que fica, a almofada, né? Que fica de pé. Uma almofada que fica de pé, que é uma forma também da pessoa estar lembrando aí sempre do personagem. Verdade, né? Muito bonito. Então, assim, são vários produtos. Tem os bonequinhos também aqui, que esses bonequinhos você sabe quem faz, que é o Lucas Gutierrez, aquele meu aluno do curso de desenho. Sim. Né? Um aluno de 11 anos ele fez agora, um talento, como eu falo, uma virtuosa, aquele menino. Nossa. Né? E ele que faz esses bonequinhos. Inclusive, Tamires, nós inauguramos uma modalidade nova na lojinha, sábado. Né? Nós participamos aí da aula de odonto, de pós-graduação. Fomos convidados pelo professor do curso no encerramento dessa pós. Então nós levamos a lojinha, que nós estamos chamando de lojinha itinerante. Uhum. Tá? Então essa lojinha nós fomos para o Presidente Hotel, montamos a lojinha lá,
E lá, então, nós conseguimos fazer essa apresentação com o pessoal. Eu acompanhei, achei muito bonito. Você acompanhou? Ah, então, o pessoal gostou muito. Então, assim, é uma forma nova também que nós vamos ter agora. Doutor André estava lá com Doutor você. Doutor André, isso mesmo. Ele mesmo que... Doutor André, a gente já entrevistou ele, é um ótimo profissional, isso. Né? Então, o Doutor André, ele adquiriu 16 bonecos do Moraminha para distribuir para os alunos de pós. Olha, então ele adquiriu bacana. Esses bonecos aqui, né, nessa linha. Mas também eu acho lindíssimo. E aí nós levamos o Moraminha, fizemos toda uma mise-en-scène lá e montamos a loja. E não só os alunos compraram vários produtos, como também hóspedes do hotel. Nossa, que bacana. Então foi muito legal. Então muito assim, é uma coisa nova também que nós vamos fazer, que é estar participando de eventos, quando voltarem, né, porque a gente sabe que está sendo muito restrito por enquanto. Sim. E também... que eu quero ver com a prefeitura, de montar uma banquinha itinerante, sabe? Vamos supor, uma semana fica numa praça, outra semana fica em outra. Ah, mas com certeza. Porque eu acredito que vai vender muito mais do que dentro da lojinha mesmo. Sim, mas é gostoso você estar em contato com o público, né? Uhum. E isso faz a diferença. E muita gente, o Marcos, por ser cartunista, ele é conhecido mundialmente. E muitas crianças... tem vontade de conhecer o Marcos Vaz, né? Que ele é um grande artista. Então, eu acho tudo muito lindo. Parabéns, Marcos. Muito obrigado. Sucesso. Vocês que estão em outros estados, gostariam de adquirir algum produto do Marcos? Eles entram em contato em qual telefone? Olha, o meu WhatsApp tá. É o 44998310521. Uhum. O fixo é o 44-3622-7774. Uhum. Nós atendemos na lojinha, na Rua Arapongas, número 3771, né? Como eu já disse anteriormente. Sim. E temos o site também, tá? Uhum. Então, no site tem a lojinha. Eu vou começar a disponibilizar também alguns produtos na lojinha, nós já temos outros. É o www.marcosvaz.com.br. Ai, que bacana. Aí na lojinha é só botar /shop, S-H-O-P. Viu, gente? Tá? Tem muitas novidades para vocês e quando vierem para a nossa cidade, né, vocês ali de Mato Grosso, lá de Santarém, Tocantins, procurem, né, e levem produtos, o Moraminha, para a sua cidade. E já leva também, claro, de lembrança para os amigos, para os familiares, para você ver que produto bem feito e que tem uma história muito linda em cima disso tudo. Tem uma história muito bonita. Tá? E adquira também os gibis e livro dele, tudo, porque ele tem, olha, ele tem um arsenal. Verdade, de nós produtos. Temos vários produtos, né? Inclusive o que eu trouxe para mostrar rapidinho aqui é o álbum do Curitibinha, que é o álbum que nós fizemos também, que as crianças adoram, de história em quadrinhos, o primeiro produto que nós fizemos de capa dura, né? Um produto que tem saído muito bem em Curitiba, também temos aqui em Moarama e também temos no site, esse já está no site para quem quiser. Temos também esse álbum aqui, que é o álbum dos 25 anos do Curitibinha, Jubileu de Prata. Nossa, 25 anos. Que é um álbum anos. Que conta toda a história do Curitibinha, como começou até hoje. Né? E esse ano, Tamires, eu lancei também um gibi, que eu gostaria só de comentar rapidinho, que é o Colombinho. Colombinho? Colombinho, que é o personagem de Colombo, que é uma cidade Curitiba. Do lado de Curitiba. Sim, meu irmão mora lá em Colombo. Isso, e eles viram o Curitibinha e ficaram encantados. Me procuraram e nós lançamos esse ano, então, no mês de junho, no dia 12, Dia Mundial contra o Trabalho Infantil, o gibi todos juntos contra o trabalho infantil. Claro que, como as escolas estão fechadas, os alunos vão até a escola buscar o material. E aí eles pegaram, então, o gibizinho e levaram para casa. Que bacana. Então, que bacana. Vamos aí. E essa W aí? A W é uma edição que saiu ano passado, né? E que nós fizemos aqui dentro da revista W, foi junto um gibi. Que foi o gibi Marcos Vaz, A Trajetória do Cartunista Criador do Moraminha, Curitibinha, Brasilzinho e muito mais. Então aqui conta toda a minha história, toda a minha trajetória. Ai, então todo mundo que for em outubro fazer suas compras no espaço Moraminha, na lojinha Mimos do Moraminha, vai estar ganhando também esse gibi aqui de brinde. Ai, que bacana, que bom. Tá? Aqui tem toda a minha história, ó, Tamires. Contando dos prêmios, dos lançamentos... Né, como que foi o passo a passo. Quando você foi para o Japão, você trouxe um bonequinho para mim de lá. Foi. Eu guardo até hoje. Se você for na minha outra sala no estúdio, está lá. Ah, que legal. Obrigado. Guardo com carinho. Com obrigado muito carinho. Obrigado pelo seu carinho, viu? Temos que valorizar o que nossos amigos fazem e o que tem na nossa cidade, né? Bom, eu vou te deixar bem à vontade, Marcos, para você deixar o teu recado para todos,
né? E venda seu produto. Ah, sim. Bom, eu quero agradecer a Tamires por esse carinho imenso, né? A comunidade de Umuarama, que sempre abraçou o Umuaraminha. Agradecer a todos que participaram dessa trajetória para que a gente pudesse chegar até aqui. Essa lojinha, apesar de ser um projeto simples e singelo, é a realização de um sonho de muito tempo. E dizer que nós estamos ali de portas abertas, de coração aberto para receber vocês, né? É muito importante a gente valorizar o Umuaraminha, a gente está levando essa imagem de Umuarama através desses produtos, através desses presentes, né? Desses mimos, porque é uma forma da gente resgatar e de a gente potencializar o amor pela nossa terra natal. Umuarama é uma cidade maravilhosa, eu amo Umuarama, faz 10 anos que eu voltei de Curitiba para cá, e eu me sinto muito mais feliz aqui do que eu fui em Curitiba. Não que eu não tenha sido feliz lá, mas é que aqui é muito mais intenso, né? As amizades, por isso que aqui é a capital da amizade. Então, assim, venham para a loja, comprem os produtos, ou entrem pelo site, mas vamos lá levar o Umuaraminha como a imagem de Umuarama aí pelo Brasil e também pelo mundo. Sucesso, sempre, porque você é um homem de sucesso. Que Deus o abençoe grandemente e que as pessoas encomendem, e porque tem uma história muito bonita em cima disso tudo. Que Jesus o abençoe grandemente. Amém, Tamires, você também e também todos que estão em casa. Que Jesus nos abençoe a todos.